Dos mais significativos avanços aos menores detalhes, o campo nunca viu tanta tecnologia. Série 7000 Dynasix da Massey Ferguson. Os tratores mais modernos produzidos no Brasil. Um diferencial tecnológico da série. Novo padrão de câmbio, suave e sem esforço. A caixa de câmbio é Dynasix. São quatro grupos de marchas, com seis velocidades Dynashift em cada uma delas. São 24 velocidades à frente e 24 a ré. É muito simples. Depois de arrancar o trator, não é preciso pisar na embreagem para trocar de marcha. Basta mover a alavanca de reversão para a frente. Na alavanca de comando, você pode também trocar as marchas ou os grupos. Para parar o trator, basta levantar a alavanca de reversão e colocá-la em neutro. Se deslocar para frente, você aumenta a velocidade. Para trás, faz o reverso. Esse inversor facilita as manobras com o trator. É muito fácil e prático. Aumenta ainda mais a produtividade. É só programar com base na rotação do motor e a troca de marchas será automática. Ótima visibilidade e conforto. Cabina espaçosa e muito cômoda. Comandos bem distribuídos. Um eficiente ar-condicionado e fluxos de ar bem distribuídos. Painel para o completo monitoramento do trator. E as principais funções estão a apenas um toque. O melhor motor agrícola disponível no mercado. A potência é constante, permite selecionar baixas rotações do motor com desempenho e economia. Série MF 7000 Dynasix, tratores com grande capacidade de produção. Trabalham com implementos de grande porte. Levante hidráulico com capacidade para até 8.000 quilos com controle eletrônico. A composição eletro-hidráulica do sistema Ferguson permite um trabalho com mais rapidez e precisão. O sistema permite engate automático do bloqueio do diferencial, garantia de excelente tração sem desperdício de potência. Eixo traseiro do tipo passante com bitola ajustável. O excelente ângulo de giro permite manobras em pequenos espaços. Controle remoto de alta vazão. 162 litros por minuto com bomba de pistão variável e sistema de centro fechado load sensing. Você utiliza os equipamentos mais exigentes do mercado com maior velocidade de trabalho. Alavancas de desarme automático deixam o serviço mais fácil e rápido. Basta um toque e a alavanca aciona o sistema e retorna sozinha à posição inicial. O sistema A-Command é a nova solução de telemetria disponível nos tratores da série 7000 Dynasix da Massey Ferguson. Com ele é possível conhecer e gerenciar minuto a minuto, mesmo à distância, o desempenho do equipamento e as operações realizadas.
Série 7000 Dynasix. A Massey Ferguson colocou toda a sua tecnologia a serviço do campo. Procure sua concessionária. Descubra o que os tratores mais modernos produzidos no Brasil podem fazer pela sua lavoura e por você. Massey Ferguson, trabalhando com você.